Nossa Marginal Ribeirinha, estamos cá para receber o Campeonato de Corta-Mato Regional Curto, uma parceria entre a Câmara Municipal de Vizela e a Associação de Atletismo de Braga, e é com muito gosto que recebemos cá os nossos atletas, promovendo assim uma importante prática desportiva e um desporto onde nós temos provas dadas, que é o atletismo. Foi um grande gosto receber-vos, esperamos que para o ano ainda sejamos muitos mais e que continuemos a dinamizar o desporto em Vizela. Obrigada por terem vindo, contamos convosco para o próximo ano. Muito obrigada. Está a correr dentro das expectativas, o número de inscrições foi de encontro àquilo que era expectável, estamos a falar sempre na casa dos 250 participantes, é o universo a nível de atletas desta especialidade no nosso distrito de Braga e a prova está a decorrer conforme tínhamos planeado e expectado, portanto está tudo a correr dentro do melhor e dentro daquilo que era aquilo que se pretendia para que fosse um grande evento para a cidade de Vizela. Este evento é sempre de enorme importância, não só a nível do Distrito de Braga, do Campeonato Regional da Associação de Atletismo de Braga, como também para a Vizela, a cidade de Vizela, que acolhe aqui cerca de 250 participantes, mais os acompanhantes, todo o staff das equipas aqui presente, mas também para o Futebol Clube Vizela, a equipa anfitriã deste evento. Para nós é interessante trazer para cá a nossa modalidade, promover a nossa modalidade e quem sabe até incentivar mais novos e mais atletas a juntarem-se à nossa equipe. Surgiu há uns anos como alternativa ao corta-mato longo. Havia necessidade de dar resposta também aos atletas de meio fundo curto e então, há uns anos atrás, a Federação resolveu pôr essa iniciativa de pé. E as associações, por inerência, também fazem o seu corta-mato regional curto. A prova foi uma iniciativa da Associação de Atletismo de Braga em parceria com a Câmara de Vizela e acolhemos com grande satisfação essa proposta que a Câmara nos dirigiu, uma vez que é também, digamos, uma forma de homenagear o trabalho que tem vindo a ser feito aqui na cidade de Vizela.